E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal do Luca, mais um videozinho de Beyblade. Hoje, gente, eu quero fazer uma coisa que eu já tô vendo que a gente vai ler o título do vídeo e vai falar: meu Deus, Luca, você vai quebrar os negócios, não faz isso, oh, vou chorar, né? Mas calma, calma, fica calmo, fica tranquilo, tá bom? Deixa eu falar um negócio aqui pra você. Só dessa vez que eu vou fazer isso, tá bom? Prometo, não vou ficar fazendo essas coisas aqui não, que eu sei que esse deco aqui pode quebrar. Eu sei que pode quebrar, tá? Vou tomar cuidado, então vou fazer só essa vez aqui. Então fica tranquilo. E você que não tá entendendo nada, o que que tá acontecendo, você não leu o título, você simplesmente entrou, caiu de paraquedas, por que que pode ter gente preocupada? Porque, gente, hoje eu vou fazer uma batalha aqui pra gente tentar tirar a teima, ver de uma vez por todas quem que é melhor, bem caseiro ou bem comprado. A gente tem que fazer essa comparação pra ver o que que é, afinal de contas, que é melhor. Se é melhor você juntar um monte de peça e fazer o seu próprio bem, ou se é melhor você juntar um dinheirinho e comprar. Mas vamos lá, vamos fazer o teste com a Shindra, com a Valtriak e com Fafnir. Bora lá! Vamos lá então, gente, só antes de começar a batalha, quero só reforçar que os representantes dos bays caseiros serão Monster Hunter, e do lado dos bays originais, os representantes serão Sword Valtriak V5 e Buxinha Shindra A5. São nos seus formatos originais, tá? Não vou fazer nenhuma modificação, porque os caseiros também serão nos seus formatos originais. Não sofrerão nenhuma modificação. Então vamos começar agora. Vou fazer uma batalha. E nós vamos fazer essa batalha na Arena Hypersphere, porque eu acredito que os bays originais vão precisar de toda a vantagem que eles possam ter. Que a gente sabe que bay caseiro pode ser muito mais pesado do que bay original. E eu acredito que numa arena caseira, os bays originais iam ter ainda mais desvantagem. Então vamos lá, vou preparar tudo aqui e vamos começar as nossas batalhas. Vamos lá então, gente. Eu acho que a gente pode começar com os dois ases, tanto de originais quanto de caseiro. Então vai ser Valtriak contra Monster Hunter, tá bom? Nesse primeiro round. Vamos lá. Eu acho que eu vou fazer até três só, tá? 3, 2, 1, let it rip! Entra Valtriak e vem Monster Hunter. Vamos ver como é que vai sair agora os dois bays aí na arena. O Valtriak tá... O Valtriak é muito de ataque, mas não resistiu. O Valtriak tomou um sacode da Monster Hunter agora já no primeiro round. Bom, a gente sabe que o Valtriak é mais bay de ataque e não tem tanta resistência, né? Vamos ver isso aí que vai virar. Eu não tô achando muito promissor pros bays originais, não. Mas vamos ver, né? 1-0 para Monster Hunter. Eu acho que eu vou até 5, viu, gente? Não vou até 3, não. Vamos lá. Eu não sei. Vamos ver. Vai depender de quanto tempo demoram as batalhas. Ah, não. Eu acho que vai ter que ser até 3 mesmo, porque a Shindra vai aguentar bastante, cara. Mas enfim, vamos lá. Vamos pro próximo round. Dessa vez, nós começamos com Monster Hunter. 3, 2, 1, let it rip. E aí, entra em cena Valtriak. Vamos ver como é que o Valtriak vai... Oh, olha o Monster Hunter usando passarela. Não acredito. Bem caseiro usando passarela da Arena Hypersphere. Monster Hunter ganhou mais um round. Caramba, não esperava por essa, rapaz. Monster Hunter usando a passarela da Arena Hypersphere. Quem diria? Vamos para mais um round aí. Vamos ver se Valtriak vai aguentar o tranco. Eu acho que não. Vamos lá, gente. Eu vou começar de novo com o Monster Hunter para dar vantagem para Valtriak. Tá precisando, né? Valtriak está precisando de vantagem. Então eu vou jogar Valtriak depois. Então vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. Vai Monster Hunter e entra Valtriak. Valtriak, ó, ó. Eita, rapaz, Valtriak tá brava. Valtriak está brava. Mas a Monster Hunter não se abalou. O Monster Hunter está dando seus ataques aí na Valtriak. Valtriak está começando a perder giro. Valtriak vai cair, gente. Valtriak perdeu 3-0 para Monster Hunter. Vimos agora aí como Monster Hunter é um bay muito, muito forte. Valtriak não deu nem pro cheiro, né? Coitado. Mas vamos ver agora Monster Hunter... Hunter contra Buxin Shindra A5. Vamos lá. Próxima batalha, vou começar de novo com Monster Hunter, porque eu acho que os bays originais precisam de toda a vantagem que podem ter. Como eu já falei isso, né? Enfim, vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. E aí, Buxinha Shindra, vem aqui, fio. Vamos lá, vamos entrar pra batalha. Vamos ver como é que Buxinha Shindra se sai. Eita! Caramba, que batalha!
Ih, rapaz. Olha só, Buchinha Shintra aguentou muito mais tempo, mas não foi páreo também para Monster Hunter. Os bens originais até agora não estão dando pro cheiro. Monster Hunter tá fazendo papinha desses bens originais aí. Meu Deus do céu, como é que pode negócio desse, rapaz? Ô, originais, vamos, né? Vocês ainda estão na Arena Hypersphere, cara. Ajeita aí seu jogo, bicho. Vocês têm que ganhar alguma coisa. Não é possível isso. Vamos pro próximo round. 1-0 para Monster Hunter. Segundo round, vamos começar de novo aqui com o Monster Hunter, que eu acho necessário. 3, 2, 1, let it rip. E aí, entra Bushin Ashindra. Eita, rapaz. Eita. Oi. Caramba, o negócio tá... Cara, quase que a Monster Hunter foi parar na vala, mas não foi ainda. A Monster Hunter está forte e firme aí. Tá dando várias pancadas no bem original. Tá, cara, tá aguentando bem esse bem original aí, hein? Tá bem mais forte que Valtriek. A Shindra está quase aguentando, mas não deu ainda. 2-0 para Monster Hunter. As batalhas estão muito, muito boas, mas a Shindra não está aguentando, não. Os bens originais não estão aguentando, não. Vamos para mais um round? Vamos para o terceiro round aí contra Monster Hunter. Vamos lá. Próximo round, este pode ser o último. Vamos ver como que vai se sair a Shindra contra Monster Hunter. 3, 2, 1, let it rip! Monster Hunter já é na arena e a Shindra tá meio torto aqui. Pronto, ajeitei. A Shindra, demorei pra colocar. A Shindra tá com todas as vantagens possíveis agora que podia ter. Monster Hunter perdeu bastante giro agora no começo. Vamos ver se vai aguentar. Os dois estão super agressivos, estão tentando se manter na arena a todo custo. A Shindra tá forte, tá firme e forte lá, tá aguentando. Tá bem melhor que Valtriek, mas já tá cambaleando, parece que não vai conseguir muita coisa. A Shindra vai cair, caiu. E temos aí 3-0 para Monster Hunter. Monster Hunter não tá deixando nada pra ninguém. Monster Hunter tá papando, está devorando, está jantando os bens originais, minha gente. E agora é lógico que a gente vai ter que colocar à prova Wizard Fafnir. Vamos ver se vai roubar energia na Monster Hunter, que está caçando todo mundo. Vamos lá, tudo preparado aqui. Começando com Monster Hunter. 3, 2, 1, let it rip. Entra Monster Hunter e vamos ver agora o que o Fafnir consegue fazer contra esse monstro. Cara, Monster Hunter usando a passarela da arena é a coisa mais incrível que eu vi. Um bem caseiro usando a passarela, velho. Como é que pode um negócio desse? Bem caseiro nem é feito pra isso. E o Wizard Fafnir tá aguentando bem. Então vamos lá, vamos ver. Eu não sei se o Fafnir consegue roubar a energia de um bem caseiro tão liso. E Fafnir caiu. Temos 1-0 para Monster Hunter. Monster Hunter tem muita energia. Fafnir não roubou quase nada. É, cara, Monster Hunter não é pra qualquer um, né? É, Monster Hunter é bem nervosa, né? Vamos pro próximo round aí. Vamos lá, gente, segundo round. Dessa vez eu vou jogar o Fafnir um pouco mais devagar pra ver se vai fazer diferença, tá bom? Então começando aqui com Monster Hunter, 3, 2, 1, let it rip. E aí, Fafnir, um pouquinho mais devagar pra ver se ele consegue... Nossa senhora, o Fafnir tá agressivo, apesar de eu ter jogado mais devagar. Ó, eu já vi que Fafnir tá girando um pouquinho melhor agora. Ele pegou um pouco do giro da Monster Hunter, mas eu não sei se vai ser o suficiente. É. Acabei de ter a minha resposta para minha dúvida. Não foi o suficiente. Fafnir também não está dando conta. Temos apenas mais um round. Nesse último round eu vou jogar o Fafnir bem forte para ver se vai fazer alguma diferença contra Monster Hunter. Tá valendo tudo, velho. Tudo que os originais podem fazer, eu acho que eles devem fazer para tentar parar esse monstro de bem caseiro. Vamos lá, que pode ser o último round agora. Vamos jogar aqui. 3, 2, 1, let it rip. Monster Hunter está na arena, vamos entrar agora com o Fafnir. Vou tentar jogar muito forte, hein? Tô dando vantagem já que tô demorando pra jogar o Fafnir, mas vamos lá. Joguei o Fafnir super forte agora, vamos ver se vai fazer alguma diferença. Fafnir, os dois estão muito agitados. Ai, o Fafnir tá perdendo um pouquinho de equilíbrio. Deu uma cambaleada aí, mas tá aguentando por enquanto. Mas Monster Hunter... se ajeitou. Monster Hunter deu um totozinho uma hora aí. Só que o Fafnir não tá aguentando agora. Parou. Parou, gente. Parou. Não tem jeito. Monster Hunter é realmente... Não só é uma caçadora de monstro, como é um monstro em si. Um monstro de bay. Como é que pode, cara? Olha como que aguentou. Não é possível isso. Monster Hunter é muito, muito forte. E eu espero que vocês tenham gostado dessa batalha. Vimos aí. Não tem pra ninguém.
bem original, não dá conta da Monster Hunter. Não tem jeito, não tem o que fazer. Então, se você gostou do vídeo, não esquece, deixa aquele like, que isso ajuda demais o canal a crescer. Compartilha com seus amigos na escola, no Facebook, no WhatsApp, tudo quanto é lugar. Se esse é o primeiro vídeo que você tá vendo aqui, se inscreve, ativa o sininho, tem vídeo todos os dias a 1 hora da tarde, menos domingo, domingo eu descanso. E a gente se vê no próximo vídeo. Aquele abraço e até lá!